Economistas, professores, sociólogos e artistas lançaram o manifesto Projeto Brasil Nação. A iniciativa é liderada pelo ex-ministro Luiz Carlos Bresser Pereira e as propostas listadas no manifesto buscam o resgate do Brasil. Os economistas Luiz Gonzaga Beluso e Ladislau Dalbor são alguns dos diversos intelectuais que assinam o manifesto do Projeto Brasil Nação. Esse manifesto nasce da convergência. De muitas insatisfações com a política econômica que está sendo levada à execução é, pelo governo é, Temer. Esse governo, na realidade, está fazendo um conjunto de medidas de apropriação de recursos e de privilégios para as elites é, e interrompendo, digamos, um, todo um processo. De desenvolvimento que a gente conheceu durante o que o Banco Mundial chama hoje a, a década, de década de ouro. O projeto Brasil-Nação aponta que é preciso repensar o Brasil para retomar seu futuro, a partir de cinco metas para a retomada do desenvolvimento econômico com estabilidade financeira e diminuição da desigualdade. O primeiro deles é o, o, adotar uma política fiscal anticíclica, o que significa que não é justificável que se insista no corte de gastos quando a economia está despencando, como é o caso. A outra questão importante é a relação entre taxa de câmbio e taxa de juros, né? seja uma taxa de câmbio competitiva que garanta. É, um bom desempenho da balança de transações correntes, aquela é balança que registra as transações de mercadorias e serviços. Né? Segundo Ladislau Dalbor, a população não entende por que uma crise se instaurou no Brasil. E isso precisa ser esclarecido. Tentar trazer a explicitação para a comunidade, para a população, de que todo esse processo, toda essa degringolada que se deu, não resulta é, do que se chamou o. o déficit, a gastança do Estado que é uma imensa bobagem, né? Onde está se não é o Estado que gastou é, é, mais? Quando o Estado gasta, investe nas pessoas, investe em infraestruturas, se desenvolve a economia. O que tem é que os recursos do Estado foram chupados através da taxa Selic, da dívida pública, né? é, O que travou é, por este lado a, a economia. Para ele, é preciso equilibrar o sistema tributário. Nós temos uma, um sistema tributário que não tributa justamente os improdutivos e os ricos e tributa demais os pobres. Né? Proporcionalmente, os pobres pagam mais impostos que os ricos. Para o professor aposentado da Unicamp, as propostas listadas no manifesto buscam o resgate do Brasil. O Brasil tem, tem recursos, o Brasil tem história, né? Precisa reconstituir os, o arranjo e a coordenação que foi adotada no Brasil desde os anos 30 do século passado para levar o desenvolvimento adiante.